E a gente continua falando de animais porque 2019 está sendo um ano marcado aí por altas temperaturas. A gente está sentindo na pele, né? Há muitos anos não fazia tanto calor assim na primavera. E não são só nós que sofremos com esse calor, viu? Os animais de estimação também ficam muito incomodados, por isso a gente pode ter algumas medidas que ajudam eles a refrescar. Se o calor para nós incomoda, imagina para os animais, principalmente para aqueles bem peludos. Polly tem vários bichinhos e também abriga animais de rua. Ela faz o que pode para aliviar o calor deles. Ela costuma até fazer sorvete. Eu faço sorvetinho de frutas. É bem simples. É água e frutas, basicamente. Tá? Eu pico, coloco numa forminha de gelo e aí depois é só retirar e deixar eles lamber. Esse calor todo que os animais sentem é porque eles não possuem glândulas sudoríparas, que são glândulas que liberam o calor. Por isso, eles precisam da nossa ajuda. Lembrando que a hidratação também é super importante nessa época de temperaturas altas. Essa veterinária dá algumas dicas para aliviar o calor dos animais dentro e fora de casa. Às vezes a pessoa vai trabalhar num horário mais fresco do dia e também chega do serviço num horário mais fresco, e nesse período ela não percebe que às vezes fica batendo sol, que às vezes fica um pouco menos de ventilação nesse local. Então é importante manter essa ventilação, esse local arejado para o animal. A segunda dica é a hidratação, manter vários potes de água, né, durante o dia para esse animal beber. Às vezes até colocar gelo nessa água é importante também. Eles vão brincar com o gelo, vão se refrescar, a água vai ficar mantendo bem, bem fresquinha também. Picolés daquilo que ele está acostumado a comer, às vezes bater ração e congelar. Isso é importante também para eles brincar, para eles se refrescarem, é uma dica bem legal também.